Desejo que você esteja muito bem, feliz, animado. E hoje fique aqui ligadinho comigo, porque estou aqui com os meus primos, Ashley e André Valadão, e vamos continuar aquela nossa conversa sobre o balé, esta arte maravilhosa que Deus deu para nós. E não perca nada, porque este é o meu, mas é o seu também, no universo da música, com Patrícia Valadão. Que maravilha! E vamos voltar agora. Eu estou cheia de perguntas. Tenho certeza que o nosso telespectador também tem. E foi muito legal o nosso bate-papo no primeiro programa, porque eu sempre tenho a certeza que histórias inspiram. Por isso que eu sempre peço que vocês contem as histórias, porque a trajetória, hoje olhando para trás, pode parecer muito fácil, mas eu tenho certeza que tudo que vocês vivenciaram no dia a dia de vocês, né, quando vocês olham para trás, vocês dão um grande valor para essa trajetória, porque esse caminho fez com que vocês chegassem hoje sendo o que são, né, pessoas expoentes na arte do balé, que estão à frente, que estão atuando e inspirando também novas gerações. Bem, então André e Ashley, bem-vindos e obrigada, tá? Obrigado. Bem, quero conversar primeiro sobre a resistência física. O piano, se eu saio de férias e não, claro, não vou tocar piano, um mês fora, quando eu volto e vou tocar, eu fico cansada. Eu sinto que parece que o dedo não está fluindo, a musculatura não está, sabe? Demora um tempo para a coisa soltar. Eu imagino que para o balé deve ser um pouco pior, né, não? O balé é uma atividade diária. Se você para um dia, o seu corpo sente. Um dia. Tem uma frase de uma bailarina célebre, Natália Makarova, que falava: se você para um dia, se você deixa de fazer aula um dia, o bailarino sabe. Se você deixa de fazer aula dois dias, o professor sabe. Se você deixa de fazer aula três dias, seu público sabe. Credo. O que significa que você vai, né, deteriorando cada vez mais até o ponto de o público olhar e perceber que a sua técnica não está muito afiada. Eu sou mais preguiçoso, vou te falar a verdade. Ah, André, você é Caxias, André. Com essa história de aula, nem tanto. Mas nós tentamos nos manter em movimento sempre, né? É muito difícil para a gente. Por exemplo, esses 10 dias que nós tiramos de férias para vir para o Brasil, nós não estamos fazendo nada. E a gente volta no dia 2 de janeiro já dançando full. E... Que isso? Dançando completamente. Então, vai ser uma batalha. E os dois, três primeiros dias são meio enferrujados. Ashley, então, já que vocês precisam treinar todos os dias e precisam desta resistência, vocês estão aqui no Brasil, inclusive aqui comigo nesse bate-papo gostoso, como que você vai se preparar em 2 dias? Porque eu acho que vocês vão ter 1 dia e meio, eu acho, né? Como que vai ser esse preparo para você? How are you going to prepare yourself for going back since you stopped for 10 days? Does that, you know, makes a difference? It does. Everything does make a difference. Probably the first, you know, before trying to do small exercises, building back those small muscles that you don't think that even we use, but we do. So some small training before getting back into the studio. O que ela faz, ela começa com pequenos exercícios, mexendo com músculos que muita gente nem sabe que usa, mas ela começa a desenvolver esses músculos devagarzinho, para quando ela chega no estúdio e ela tem que fazer os movimentos maiores, o resto da musculatura está preparada. E uma outra pergunta, vocês, por exemplo, vocês têm um grande espetáculo, eu sei que já se prepararam com muita antecedência. Nessa véspera, adianta ficar ensaiando muito ou é como o piano? Dá uma passada e relaxa, porque o que já foi feito, já foi feito. Faz muita diferença de companhia para companhia, coreógrafo para coreógrafo, diretor para diretor, né? Eu conheço diretores de companhias
que não param nunca. Tem uma companhia de balé contemporâneo no Rio de Janeiro, companhia Débora Coker, companhia famosa por coisas muito atléticas, né? Ela faz balés com rodas gigantes e com paredes de escalada, são coisas muito atléticas que a companhia dela faz. E ela não para nunca. Enquanto ela está trabalhando o balé que vai para o palco naquele dia, ela já está trabalhando o balé que vai ser dançado daí a 3 meses, no mesmo dia. Então, enquanto companhias como a minha se concentram no que você vai dançar em cada momento, companhias como essa estão sempre trabalhando outras coisas. O nosso dia, por exemplo, num dia de espetáculo, é concentração para aquele espetáculo. E se a gente fizer algum ensaio, vai ser muito pouca coisa, porque as coisas já estão prontas. Sim. Muito pouca coisa para sentir o palco e entrar em cena. Esse exemplo que eu te dei da Débora, ela é uma pessoa que começa às 9 horas da manhã ensaiando outro balé completamente diferente, passa o dia inteiro ensaiando aquilo, às 4 horas da tarde eles vão para o teatro, ensaiam completamente o balé que vai ser dançado à noite, fazem correções e aí botam o balé em cena. Uau. Eu acho uma maratona e eu imagino... Gera uma fatiga enorme, mas eu imagino que os bailarinos dela estejam acostumados com isso e sejam maravilhosos atletas, porque se eu tivesse que fazer isso aos 50 anos de idade hoje em dia, não ia rolar. Nossa, Ashley, no dia que eu tenho um concerto muito difícil, eu tento manter uma rotina. Justamente para eu ficar bem focada para aquele concerto, para eu me concentrar, para eu canalizar as minhas energias para aquele dia. Como que é a sua rotina no dia da performance? E se essa performance for uma performance que realmente desafia, como é que é? You got that? What's your routine on the day of the performance? Everybody has completely different routine. But me, I like to stay quite focused and quite calm, and because people have a tendency to get nervous and do things on stage that they wouldn't normally do in rehearsal. So I like to just stay calm, stay focused, and know what I'm doing and feel myself, check maybe my balance. That's always important because every day it's a little bit different. But mostly I just like to relax and stay calm, and I know that I'm ready. Ela gosta de ficar muito calma e ter um dia mais tranquilo. Ela sabe que muita gente, e a gente dançando com outras pessoas, muita gente nervosa em volta da gente. Então, ela gosta de ter esse dia mais calmo. Se ela faz alguma coisa em cena, é só testar o balance dela, testar o eixo dela, né, em cena, porque de um dia para o outro isso muda para o bailarino. A gente acorda de um dia para o outro um pouquinho diferente. Como assim? É verdade. Um dia você está com um eixo perfeito e você está girando bem, no dia seguinte você está meio tonto. Ah, as coisas, não é uma coisa... O ser humano é uma coisa misteriosa. Sim. Então, o corpo humano, nesse sentido aí, é bem difícil. E então, ela faz a aula dela antes do espetáculo e horas de maquiagem, preparação, né, da roupa e da maquiagem. Mas, em geral, muita calma, muita paz, muita... Pra não... E você, primo? Eu durmo muito. Nossa, você é igual a mim, você é do meu time mesmo. Você dorme até não querer a cama mais. Eu durmo até a cama me chutar para fora. E aí, na hora que eu tenho que realmente ir para o teatro, em geral, porque as mulheres têm um monte de maquiagens e cabelos, e olha o tamanho desse cabelo. Olha, lindo, que lindo. Tem que ser colocado num coque e coroas que vão na cabeça e tal. E eu não tenho nada disso, né? Que eu sorte não, esse cara. Minha maquiagem é... Assim, ó, uma sobrancelha e um lápis no olho, acabou. Só para de longe as pessoas poderem ver a forma, né, do rosto. Mas, então, no último momento eu acordo. Em geral, pelo menos na companhia onde eu estou, né, nos últimos 15 anos, eu sou o professor, eu é que dou aula. Então, nós vamos todos para o palco, são colocadas umas barras de balé no palco, nós fazemos a nossa aula, eu dou a aula. E logo depois da aula, todo mundo para o camarim se preparar, trocar de roupa e tal. Para mim também é uma coisa muito tranquila, muito calma, porque fora o momento da aula, que é um momento de aquecimento do nosso material de trabalho, é muito, muito tranquilo, porque eu me sento na cadeira ali,
troco de roupa, me coloco na frente do espelho, tenho meu momento de concentração e esperar mesmo, é aquela última meia hora antes de entrar no palco. E aí, meia hora de muita calma e muita concentração, 10 segundos de nervoso na hora que a gente pisa ali na coxinha. Isso que eu ia perguntar. Justo de entrar, aí dá aquele nervoso, aquele frio na barriga, que dá uma tremedeira. Mas aí, assim que você pisa no palco, que a luz do proscênio te pega, aquilo vai embora e te dá aquela segurança, né, da técnica adquirida e de tantos anos fazendo o que a gente faz. Então, até hoje, com todos esses anos de carreira, as borboletas na barriga ainda estão bem vivas, né? Com certeza. Quando você tem que fazer uma coisa técnica, é sempre problemático e principalmente no balé, onde a gente junta o técnico com o artístico e com uma capacidade de não demonstrar esforço físico, tudo isso te deixa, né? A gente tem que estar muito bem preparado, mas mesmo bem preparado, dá aquele frio na barriga. Ashley, com você é a mesma coisa? Você também tem esse frio na barriga? Às vezes fica com a pele um pouco fria, assim, nervoso? Do you feel the same nervousness? Do you have the butterflies on the stomach just before going on stage? Yes. Ainda bem, gente, eu sou normal. Yes, but I try for it not to overwhelm me, because it can be very overwhelming and it's, you know, a lot of energy. So I try to focus that into energy going into the stage, into my technique, into my art. But yes, I feel it. Então, ela não deixa isso tomar conta dela, porque isso realmente, esse tipo de nervoso, se você deixa isso acontecer à vontade, isso toma conta de você e você entra no palco e não consegue... Sim, fluir, se né? Controlar domina, e fazer, né, o que você tem que fazer. Então, ela, por mais que ela tenha esse friozinho na barriga, ela tenta se concentrar o máximo possível, entrar em cena e direcionar essa energia nervosa, mesmo essa energia nervosa, nos passos e na técnica e na performance, para que, eventualmente, isso se torne uma coisa mais tranquila. Nossa. Eu não sei se vocês sabem, mas mesmo eu sentadinha aqui, só mexendo os braços, eu acabo um concerto ensopada, molhada. Vocês, eu nem comento, mas supondo que vocês estejam fazendo um espetáculo longo, vocês vão perder muita água. Vocês repõem de alguma forma durante o espetáculo? Precisam de trocar de roupa? Vocês têm uma assessoria em relação a isso? A essa desidratação quase. Em geral, cada bailarino leva ali para dentro da coxia, para perto do palco ali, o que quer beber ou alguma coisa assim. Eu nunca levei. Eu nunca tive água no palco, nem nada disso. Às vezes, eu saio do palco num balé mais forte, um balé que seja um balé clássico. Os clássicos de repertório são os balés mais difíceis. Uhum. Né? São os balés que têm coreografias mais técnicas e coisas muito atléticas. Pelo menos, na minha carreira, sempre foi assim. Então, às vezes, eu precisava e aí eu preparava alguma coisinha ou outra. Mas, hoje em dia, não tanto. Eu tenho sempre tempo de ir até o meu camarim, entre um movimento e outro da coreografia, e se eu preciso tomar uma água, uma coisa assim. Eu sempre fui muito fã de Coca-Cola. Ah, eu sei. E eu tenho uma tendência muito grande a ir para os líquidos mais doces. Hoje em dia, um Gatoradezinho e tal, uma coisa assim, é mais saudável, mas eu acabo caindo na Coca-Cola muito. Ashley sempre tem um pouquinho de água, uma coisinha assim. Mas, em termos de suor, é a mesma roupa o tempo todo. Não tem jeito de trocar, não. Porque só dão para você uma fantasia. É aquela ali. Não, você não tem que dançar com ela. E, às vezes, a gente dança o Quebra-Nozes, que é um balé que a gente dança o mês inteiro, às vezes, duas vezes no mesmo dia. Ué, não dá tempo de lavar a roupa, não. A roupa só é lavada depois que acaba a temporada. Ah, não. De um dia para o outro, não lava. Como é que você aguenta a sua roupa? O fedor é só seu, né? Puxa vida,
Não é só seu e é para o outro que está com você também. Mas todo mundo está fedendo, então. Todo mundo está fedendo junto. Entendi. Ashley, a gente estava conversando, quando nós nos encontramos essa semana, sobre a sapatilha de ponta. E eu, pensando hoje, eu comparei quase que a sapatilha de ponta, que essa ferramenta, eu nem sei se é assim que eu posso chamar, mas que essa ferramenta tão imprescindível, né, para você, eu comparei com uma palheta dos instrumentos de sopro, que o músico o tempo inteiro tem que ficar trocando, avaliando como que está. Eu não tinha ideia que era isso até a nossa conversa. Eu queria que você contasse um pouquinho para o nosso telespectador como que é esse trabalho da sapatilha, a adaptação e por aí vai. Yeah, what's the what goes into prepare a point shoe? How often do you have to exchange point shoes? Because she knows now that is something that deteriorates very fast. And what goes into the preparation and the use and how you deal with a broken shoe and stuff like that? So everybody is completely different. Some people, they just sew it right before the show and they don't take care and things like this. But me, I like to prepare my shoes and have multiple shoes prepared beforehand. Muita gente diferente nesse aspecto também. Bailarinas que a sapatilha de ponta, ela tem que ter um certo preparo, porque você tem que usar uma fita que vai em volta do tornozelo e um elástico que vai no peito do pé, né? Para segurar aquela sapatilha no pé para ela não sair. Ela costura a sapatilha muito antes, muitas bailarinas costuram momentos antes de dançar, costura a sapatilha, enfiam no pé e entram para dançar. Que confiança! A Ashley tem que costurar muito, muito antes. Ela costura várias sapatilhas diferentes. Ela tem várias sapatilhas preparadas que ela já amaciou no pé dela, porque ela precisa que a sapatilha esteja exatamente da maneira que ela gosta para quando ela entrar no palco ela poder fazer o que ela quer fazer. Então ela tem várias e se uma delas, por um azar ou outro, quebra, porque a sapatilha ela quebra, né? A sola interna dela, ela chega a ficar tão mole que o pé já não tem mais suporte para subir na ponta dos dedos. Então, ela tem várias, porque se uma delas quebra, ela pode correr para a coxia num momento de pausa e trocar. Ela já passou alguma situação, Ashley, você já passou alguma situação complicada na hora da performance por causa das sapatilhas? Did you have any complication on performance because of shoes? Yes. not really. Because I prepare before multiple shoes, which I think is important. For example, our Nutcracker season, we do so many performances and we really classical, you really need that support in your shoe. And we did so many performances, they get very soft, very fast. And so whenever I feel like my shoes are getting soft, I move on to the next pair. So I've never really had complications because I'm so prepared. Ela está sempre muito bem preparada. Então, ela deu o exemplo do quebra-nozes de novo, porque é uma temporada longa e são vários dias de muito trabalho em cima da sapatilha de ponta, às vezes dois espetáculos por dia, como eu disse. Então, ela prepara várias sapatilhas e no momento que a sapatilha começa a ficar mais mole, que ela sente que a sapatilha não vai aguentar mais um movimento, se ela, mesmo durante o show, se ela precisa, quando ela tem uma pausa, ela sai do palco e troca bem rápido a sapatilha para quando ela entrar de novo, ela ter uma coisa firme nos pés. Então, o máximo, eu acho, que ela chegou de um medinho assim, foi de a sapatilha tá tão mole que ela começou a ficar com medo de não conseguir chegar até o final daquele trecho da coreografia. Uhum. Mas there is one thing. When you tie the ribbons, you have to tuck in the end so it's a nice, smooth line. And lots of times it happens, you're on stage, it comes out. So I do have a ritual of every time I enter the stage, I double check my ribbons. Yeah. A fita que vai em volta do tornozelo não pode aparecer as pontas. Essas pontinhas, esse lacinho que dá no final, normalmente elas não dão um laço, né? Elas dão um nó bem apertado. Tem que ser enfiado para dentro, assim, do tornozelo,
para não aparecer. Faz então parte fica da só tradição. Aquela da tradição do balé. Aquela fita fica só a parte mesmo lisinha ali da fita. E ela tem uma chamar de um ritual de chegar na beiradinha da coxinha antes de entrar no palco e checar essa fita para ver se ela está bem apertadinha lá dentro, porque uma das coisas que muitos diretores, principalmente companhias, estão sempre de olho, e é uma coisa inaceitável para a bailarina ter a fita que pula para fora. Uau! São Nossa. Pequenos detalhes que para o público às vezes não faz diferença nenhuma, mas que para a gente... Né? Faz parte da performance. Faz parte da performance. Da honestidade da performance. Exatamente. Né? Nossa, bem, em relação aos compositores, enquanto nós estamos conversando, algumas fotos de vocês dois vão aparecer aí para os nossos telespectadores, que as fotos estão lindas, olha, nossa. Vou aproveitar essa foto e vou perguntar. Normalmente, né, você, quando dança, Ashley, com um homem, você precisa, além de toda a técnica que você tem, você precisa de confiar nos braços desse seu parceiro, para os movimentos, para que o movimento saia inteiro e saia, como o André falou, fácil, entre aspas, né? Como que é esse treino no dia a dia, esse treino do movimento? Chegou um novo par, um novo homem para você treinar. Vocês precisam de algum tempo de adaptação para os movimentos. Vocês combinam falando antes, também depois, primo, eu quero que você me ajude com essa resposta, ou vocês simplesmente tentam de primeira. Como que é isso? What is the preparation that goes into a new partner? When you're breaking a new partner, do you talk before? Do you just start doing movements together and see what happens? Do you trust right away on the arms of the guy that's holding you, or it takes a little while? How is that? Me personally, I trust the guy. I do. And I like to just go ahead and go straight into the movements, because you can tell a lot by the movement. And the more you practice and dance together, the more comfortable and easy and light it is to dance with a new partner. Ela tem uma tendência de confiar imediatamente no partner uhum. que ela recebe, independente de quem for, e de se entregar completamente e entrar diretamente na movimentação. Ela não tem muita conversa Nossa. Antecipada, não. Ela simplesmente começa Ai. A fazer os movimentos junto com ele e... Para ela, quanto mais rápido ela começar a fazer e quanto mais tempo eles estiverem juntos... repetindo e repetindo aqueles movimentos, melhor vai ficar, então ela já começa de uma vez. E para você, primo, que você pega? Para mim, eu sempre tive uma predileção muito grande por partnear, que a gente chama, né? Por dançar, ser o suporte da mulher. Eu gosto muito do trabalho de partner, de poder... controlar a bailarina e ajudar ela a fazer o melhor dos movimentos dela. E eu tenho muita facilidade por causa disso, no trabalho de partner. Inclusive, mudança de uma partner para outra. Eu dou aula de pas de deux, que é o passo a dois, né, de trabalho de partner. E durante esses... anos todos, em qualquer lugar que eu fui, no Teatro Municipal, eu dei aula para a Escola do Teatro Municipal de partner, quando eu estava já nos Estados Unidos, eu tenho dado aula esse tempo todo, aqui em Belo Horizonte, antes de eu viajar, então sempre foi uma coisa que me acompanhou e eu sempre tive muita facilidade, então para mim sempre foi muito fácil já de cara entrar no trabalho e sem ter que conversar muito. Contrário de algumas, existe uma bailarina francesa, chama Sylvie Guillem, uma bailarina muito famosa, principalmente na década de 80, na década de 90. Ela foi uma das maiores do mundo. E eu tive a oportunidade de ver um ensaio dela com um outro bailarino francês, e eles entraram na sala, e eu me sentei assim para assistir o ensaio, e eles conversaram.
Eles entraram na sala e conversaram durante 20 minutos. Eles conversaram sobre o que, que ia acontecer, o que, que eles iam fazer, como é que ela queria que ele segurasse. Eles não se encostaram, nenhum momento. Conversaram, conversaram, conversaram. Aí ela falou, tá bom? Ele falou, tá bom? Então tá. Aí colocaram a música e dançaram. E nossa, saiu tudo perfeito. Isso é uma coisa cortar. Que, para mim, não, eu só vi uma vez na minha vida. É incrível. Eu vou te cortar porque tem um exemplo, um vídeo. E, por favor, vamos assistir esse vídeo. Olha só a coragem da Ashley. Bravo, bravo. Olha, nosso programa está acabando. Eu queria perguntar sobre principais compositores, principais coreógrafos que vocês amaram trabalhar, partners. Eu tinha tanta pergunta, mas uma coisa que eu quero encerrar e falar é, vocês se casaram e eu sei que vocês têm muita sintonia, muita alegria. É lindo ver vocês. Eu estou vibrando do lado de cá e vocês passam isso também na dança. E brevemente eu quero que vocês deixem uma palavrinha para os bailarinos, os que estão caminhando. Então, se você está começando agora, perseverança, paciência, né? O caminho é árduo, mas é uma delícia. Chegar aonde a gente chegou hoje é um trabalho assim, que não tem igual. Então, se você almeja um caminho na dança, paciência, perseverança e muita força para você. Ashley. A message to young dancers. Yes, technique is of course important. You need to have that training. But for me, I do believe that it comes from inside. For me, it's a gift from God and it's to share your art and your passion and your heart to the world. Ela acredita que a técnica é muito importante e que você tem que trabalhar duro, mas que a arte é um presente de Deus e tem que ser compartilhada. Então, se você tem um dom e se você quer desenvolver esse dom, vai fundo e compartilhe isso. Uau! Eu me sinto muito privilegiada de fazer parte da vida de você. Eu amo vocês. E obrigada, viu? Bem. Obrigado. E agora nós vamos orar e vamos encerrar essa deliciosa conversa.